Bolsonarista diz que odeia pobre e passa por humilhação em metrô. Pobre, pobre, odeia pobre. Ixi, vários bagulho ele tá falando. Burguês, burguês odeia pobre. Ué, foi o que ele falou. Problema seu. Se o senhor é, não tem culpa. É, se o senhor é pobre, se o senhor odeia. Já é. Odeia a gente pobre aqui, ó. É. Odeia favelado. Isso é ele, não brasileiro. É. Não vem julgar as pessoas como você é. Tá bom? Um beijinho no ombro, amor. Sinto muito por companhia desse traste que você tem do seu lado. Obrigado, viu, tia? Obrigado, tia. Obrigado, viu, tio? Obrigado. Ainda bem que tá todo mundo do meu lado, ó. Mas o cara... Odeio pobre, odeio favelado. Oh, meu mano, você vai ser exposto mesmo. Você vai ser exposto mesmo. Vai ser exposto mesmo pra todos os meus seguidores. Mais de 100 mil pessoas vai te ver aí, ó. Mais de 100 mil pessoas. Fala, vão te ver pedindo dinheiro? Vão te ver pedindo dinheiro? Eles veem, eles me seguem, eles me seguem. Ah, lógico, eles me seguem. Iguais a você. Não, você falou por quê? Você odeia pobre, né? Odeia pobre, né? Não, eu não sou. Odeia favelado, foi você que falou, não foi? Aqui tá em favela? Mas foi você que falou, não foi? Ah, que idiota! Vai lá! Tchau, amiguinho! Vai lá! Valeu, burguês! Falou, burguês, esquerda de metrô! Valeu, burguês! Falou, burguês, esquerda de metrô! É nóis! Valeu,